Olá, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou Beth Gravina. Hoje daremos continuidade à leitura de Caminho, de José Maria Escrivá. Parte 14. Não se pode ser raiz e copa, se não se é seiva, espírito, coisa que vai por dentro. Aquele teu amigo que escreveu estas palavras sabia que eras nobremente ambicioso e ensinou-te o caminho, a discrição, o sacrifício, ir por dentro. Discrição, virtude de poucos. Quem caluniou a mulher dizendo que a discrição não é virtude de mulheres? Quantos homens bem barbados têm que aprender? Que exemplo de discrição nos dá a mãe de Deus? Nem a São José comunica o mistério. Pede à Senhora a discrição que te falta. O despeito afiou a tua língua. Cala-te. Nunca te encarecerei suficientemente a importância da discrição. Se não é o gume da tua arma de combate, dir-te-ei que é o punho. Cala-te sempre que sentas dentro de ti o referver da indignação, ainda que estejas justissimamente irado. Porque, apesar da tua discrição, nesses instantes, sempre dizes mais do que querias dizer. Capítulo 31. Alegria. A verdadeira virtude não é triste nem antipática, mas amavelmente alegre. Se as coisas correm bem, alegremo-nos, bendizendo a Deus que dá um incremento. Correm mal, alegremo-nos, bendizendo a Deus que nos fez participar da sua doce cruz. A alegria que deves ter não é aquela que poderíamos chamar fisiológica, de animal sadio, mas uma outra, sobrenatural, que procede de abandonar tudo e de te abandonares a ti mesmo nos braços carinhosos do nosso Pai Deus. Nunca desanimes se és apóstolo. Não há contradição que não possas superar. Por que estás triste? Cara séria, maneiras bruscas, aspecto ridículo, ar antipático. É assim que esperas animar os outros a seguir Cristo? Não há alegria? Então pensa, há um obstáculo entre Deus e eu. Quase sempre acertarás. Para dar remédio à tua tristeza, pedes-me um conselho. Vou dar-te uma receita que vem de boa mão, do apóstolo Tiago. Tristatur aliquis vestrum. Estás triste, meu filho? Ora-te. Faz oração. Experimenta e verás. Não estejas triste. Tem uma visão mais nossa, mais cristã das coisas. Quero que estejas sempre contente, porque a alegria é a parte integrante do teu caminho. Pede essa mesma alegria sobrenatural para todos. Letetur cor quarentium dominum. Alegre-se o coração dos que procuram o Senhor. Luz para investigares o motivo da tua tristeza. Capítulo 32. Outras virtudes. Os atos de fé, esperança e amor são válvulas por onde se expande o fogo das almas que vivem vida de Deus. Faz tudo desinteressadamente, por puro amor, como se não houvesse prêmio nem castigo, mas fomenta no teu coração a gloriosa esperança do céu. Está bem que sirvas a Deus como um filho, sem paga, generosamente, mas não te preocupes se uma vez ou outra pensas no prêmio. Diz Jesus, e qualquer que deixar casa ou irmãos ou irmãs, ou pai ou mãe, ou esposa ou filhos, ou bens por causa do meu nome, receberá 100 vezes mais e possuirá a vida eterna. Vê lá se encontras na terra quem pague com tanta generosidade. Jesus, calado. Jesu autem tacebat. Por que falas tu? Para te consolares ou para te desculpares? Procura alegria nos desprezos. Sempre serão menos do que mereces.
Porventura, podes tu perguntar: Qui denim mali feci? Que mal fiz eu? Está certo de que és homem de Deus se aceitas com alegria e silêncio a injustiça. Bela resposta que deu aquele homem venerável ao rapaz que se queixava da injustiça sofrida. Aborrece-te? Dizia-lhe. Então, não queiras ser bom. Nunca deis o teu parecer se não te pedirem, mesmo que penses que a tua opinião é a mais acertada. É verdade que foi pecador, mas não faças dele esse juízo inabalável. Abre o coração à piedade e não te esqueças de que ainda pode vir a ser um Agostinho enquanto tu não passas de um medíocre. Todas as coisas deste mundo não são mais do que terra. Amontoa sob os teus pés e estarás mais perto do céu. Ouro, prata, joias, terra, montões de esterco, gozos, prazeres sensuais, satisfação dos apetites. Como uma besta, como um mulo, como um porco, como um galo, como um touro. Honras, distinções, títulos, balões de ar, inchaços de soberba, mentiras, nada. Não ponhas os teus amores aqui embaixo, são amores egoístas. Os que amas hão de apartar-se de ti, com medo e nojo, poucas horas depois de Deus te chamar à sua presença. Outros são os amores que perduram. A gula é um vício feio. Não te dá vontade de rir e, ao mesmo tempo nojo, ver esses senhores graves, sentados à volta da mesa, sérios, com ares de rito, metendo gorduras no tubo digestivo, como se aquilo fosse um fim? À mesa, não fales de comida. Isso é uma grosseria, imprópria de ti. Fala de coisas nobres, da alma ou do entendimento, e terás enaltecido esse dever. No dia em que te levantares da mesa sem teres feito uma pequena mortificação, comeste como um pagão. Habitualmente comes mais do que precisas, e essa fartura, que muitas vezes te produz lassidão e incomodidade física, torna-te incapaz de saborear os bens sobrenaturais e entorpece o teu entendimento. Que boa virtude, mesmo para a terra, é a temperança. Beijo-te, cavalheiro cristão, dizes que o és, beijando uma imagem, mascando entre dentes uma oração vocal, clamando contra os que atacam a Igreja de Deus e até frequentando os santos sacramentos. Mas não te vejo a fazer um sacrifício, nem prescindir de certas conversas mundanas. Podia, com razão, aplicar-lhes outro qualitativo, nem ser generoso com os inferiores, nem com a Igreja de Cristo, nem suportar uma fraqueza do teu irmão, nem abater a tua soberba pelo bem comum, nem desfazer-te do teu forte invólucro de egoísmo, nem tantas coisas mais. Vejo-te, não te vejo. E tu, dizes que és cristão? Que pobre conceito fazes de Cristo? O teu talento, a tua simpatia, as tuas condições, perdem-se, não te deixam aproveitá-las. Pensas bem nestas palavras de um autor espiritual. Não se perde o incenso que se oferece a Deus, mas se honra o Senhor com o abatimento dos teus talentos do que com o seu uso vão. Capítulo 33. Tribulações. O vendaval da perseguição é bom. Que é que se perde? Não se perde o que está perdido. Quando não se arranca a árvore pela raiz e a árvore da igreja, não há vento nem furacão que a possa arrancar, apenas caem os ramos secos, e esses, bom é que caiam. De acordo, aquela pessoa tem sido má contigo, mas não tens sido tu pior com Deus? Jesus, por onde quer que tenhas passado, não ficou um coração indiferente, ou te amam ou te odeiam. Quando o homem apóstolo te segue, cumprindo o seu dever, poderá surpreender-me, se é outro Cristo, que levante parecidos murmúrios de aversão ou de afeto? Outra vez, que disseram que escreveram, a favor, contra,
com boa e com menos boa vontade, reticências e calúnias, panegíricos e exaltações, sandices e verdades. Tolo, grande tolo, se vais direito ao teu fim, com a cabeça e o coração bêbados de Deus, que te importa a ti o clamor do vento, ou o cantar da cigarra, ou o mugido, ou o grunhido, ou o relincho? Além disso, é inevitável. Não pretendas pôr portas ao campo. Soltaram-se as línguas e sofrestes desaires, que te feriram mais porque não os esperavas. A tua reação sobrenatural deve ser a de perdoar, e mesmo pedir perdão, e aproveitar a experiência para te desapegares das criaturas. Quando vier o sofrimento, o desprezo, a cruz, considera, que é isto para o que eu mereço? Estás a sofrer uma grande tribulação? Tens contrariedades? Diz muito devagar, como que saboreando esta oração forte e viril. Faça-se, cumpra-se, seja louvada e eternamente glorificada a justíssima e amabilíssima vontade de Deus sobre todas as coisas. Amém. Eu te asseguro que alcançarás a paz. Sofres nesta vida, que é um sonho curto. Alegra-te porque o teu Pai Deus te quer muito, e se não levantares obstáculos, após este mau sonho, dar-te-á um bom despertar. Dói-te que não te agradeçam aquele favor. Responde-me a estas duas perguntas. És tu assim tão agradecido com Jesus Cristo? Foste capaz de fazer esse favor procurando o agradecimento na terra? Não sei por que te surpreendes. Sempre foram poucos razoáveis os inimigos de Cristo. Ressuscitado Lázaro, deveriam render-se e confessar a divindade de Jesus. Pois não, matemos aquele que dá a vida, disseram, e hoje, como ontem. Nas horas de luta e contradição, quando talvez os bons encham de obstáculos o teu caminho, levanta o teu coração de apóstolo. Ouve Jesus que fala do grão de mostarda e do fermento, e diz-lhe, e dissere nobis parabolam, explica-me a parábola, e sentirás a alegria de contemplar a vitória futura, aves do céu à sombra do teu apostolado, agora incipiente, e toda a massa fermentada. Se recebes a tribulação com retraimento, perdes a alegria e a paz, e expões-te a não tirar proveito espiritual desse transe. Os acontecimentos públicos levam-te a um encerramento voluntário, pior talvez pelas suas circunstâncias do que o encerramento numa prisão. Sofreste um eclipse da tua personalidade. Não tens ambiente, só egoísmos, curiosidades, incompreensões e murmuração. Bem, e daí? Esqueceste a tua vontade libérrima e o teu poder de criança? A falta de folhas e de flores, de ação externa, não exclui a multiplicação e atividade das raízes, vida interior. Trabalha, há de mudar o rumo das coisas e darás mais frutos do que antes e mais saborosos. Ralham-te, não te zangues como te aconselha a soberba. Pensa, que caridade tem para comigo, quanto não terão calado. Cruz, trabalhos, tribulações. Tê-los-ás enquanto viveres, por esse caminho foi Cristo, e não é o discípulo mais do que o mestre. De acordo, há muita luta de fora, e isso desculpa-te em parte, mas também a cumplicidade dentro. Repara devagar, e aí não vejo desculpa.